Este programa é livre para todos os públicos. A paz do Senhor a todos. Convido você a desejar a paz para aqueles que estão do seu lado. Pode dar um abraço de paz. A paz do Senhor. A paz do Senhor, Padre Wagner. Para que ficar aí atrás? A paz do Senhor. A paz. Para você, Luzia. Meus irmãos e irmãs, a paz de Cristo Jesus. A paz de Cristo. Hoje é o dia do Senhor. Dia de nós experimentarmos a paz do Senhor ressuscitado. E foi Jesus que nos ensina. Onde dois ou mais estão reunidos no seu nome, ali Ele está. Imagine a força, a graça, a salvação, a libertação e o poder de Jesus Cristo no nosso meio. Você já pensou nisso? Você já imaginou o que o Senhor Jesus Cristo no meio de nós está fazendo nas nossas vidas? E na vida de tantas pessoas que nós amamos e tantas outras que nós nem conhecemos, mas que hoje o Senhor quer tocar, quer curar, quer libertar, quer trazer de volta a ovelha perdida. Onde está a ovelha perdida? Podemos dizer que cada um de nós é um pouco esta ovelha perdida. Por isso, nesse momento, eu quero trazer a lembrança do Padre Jonas, o Monsenhor Jonas, mas ele gostava de ser chamado Padre Jonas, o homem da palavra de Deus. Quem trouxe a Bíblia? Diga eu. Mas cadê a sua Bíblia? Onde está? Onde está a sua Bíblia? Hein? Isso! Então nós vamos tomá-la para nós orarmos juntos sobre uma palavra de Deus. É uma palavra que o Padre Jonas trazia muito para os seus filhos. E quantas vezes o Padre Jonas pregou aqui nesse estádio, muitos e muitos e muitos encontros aqui nesse estádio, muitos cenáculos. E ele fazia questão de pregar com a palavra de Deus, porque é a palavra de Deus que nos ilumina. E esta que eu vou trazer vai nos iluminar. Vamos dizer assim: Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu estou aqui hoje. Eu estou aqui hoje. Neste desperta. Neste desperta. Brasil. Brasil. Nós somos uma pequena porção. Nós somos uma pequena porção. Mas somos uma multidão. Mas somos uma multidão. Porque é o Senhor mesmo. Porque o Senhor mesmo. Que chama. Que chama. Que atrai. Que atrai. Que salva. Que salva. Diga com fé: Jesus Cristo. Jesus Cristo. É o meu Senhor. É o meu Senhor. Jesus Cristo é o meu Salvador. Jesus Cristo é o meu Salvador. Jesus Cristo é o meu único Deus. Jesus Cristo é o meu único Deus. Jesus Cristo é o meu Salvador. Jesus Cristo é o meu Salvador. Jesus, caminho, verdade e vida. Jesus, caminho, verdade e vida. Venha na minha vida. Venha na minha vida. Venha, Senhor, na minha história. Venha na minha história, Senhor. Venha no tempo que eu estou passando. Venha no tempo que estou passando. No dia de hoje. No dia de hoje. Nos acontecimentos da minha vida. Nos acontecimentos da minha vida. Sobre todos os meus irmãos que aqui estão. Sobre todos os meus irmãos que aqui estão. Sobre este dia. Sobre este dia. Aqueles que estão vindo para cá.
Aqueles que estão vindo para cá. Aqueles que estão orando conosco em suas casas. Aqueles que estão orando conosco em suas casas. Aqueles que estão orando nos hospitais. Aqueles que estão orando nos hospitais. Os que escutam a sua palavra nos presídios. Os que escutam a sua palavra nos presídios. Nas casas de recuperação. Nas casas de recuperação. Derrama sobre nós, Senhor. Derrama sobre nós, Senhor. A tua graça. A tua graça. Põe as mãos no seu ouvido e diga: Senhor, dai-me ouvidos de discípulo. Senhor, dai-me ouvidos de discípulo. Senhor, eu quero ouvir. Senhor, eu quero ouvir. Eu quero escutar a tua palavra. Eu quero escutar a tua palavra. Fala, Senhor. Fala, Senhor. Que o teu servo, que tua serva escuta. Pode falar, pode dizer isso. Fala, Senhor. Fala, Senhor. Que o teu servo. Que o teu servo. Que a tua serva. Que a tua serva. Escuta. Escuta. Eu tomo esta palavra da carta aos Efésios. Quem tem a Sagrada Escritura nas mãos, ou até aí no seu celular, nós vamos orar sobre esta palavra. Eu estava rezando essa semana na minha casa e eu sabia que eu ia vir, né, segundo o desejo de Deus, para este Desperta Brasil aqui no Morumbi, onde tantos cenáculos aconteceram. Eu era apenas uma menina que acompanhava o Padre Jonas, como Felipe Aquino, e outros jovens daquela época. E aqui a palavra de Deus alimentou a minha alma e meu coração, com os pregadores cheios do Espírito Santo. Diga com fé: Senhor, eu quero ser cheio do Espírito Santo. Senhor, eu quero ser cheio do Espírito Santo. Porque eu quero viver da tua palavra. Porque eu quero viver da tua palavra. Me orientar pela tua palavra. Me orientar pela tua palavra. Ser iluminado pela tua palavra. Ser iluminado pela tua palavra. Efésios capítulo 5. Efésios 5. Versículos de 8 e seguintes. O título aqui na Bíblia da Ave Maria é assim: Proceder dos Filhos de Deus. Diz o Espírito Santo: Outrora eres trevas, mas agora sois luz no Senhor. Olha a palavra para você e para mim. Outrora eres trevas, agora sois luz no Senhor. Comportai-vos como verdadeiras luzes. Ora, o fruto da luz é bondade, justiça, justiça, verdade. Procurai o que é agradável ao Senhor. Os que são filhos da luz procuram o que é agradável ao Senhor. E não tenhais cumplicidade nas obras infrutíferas das trevas. Pelo contrário, condenai-as abertamente, porque as coisas que tais homens fazem ocultamente é vergonhoso até falar delas. Mas tudo isso, ao ser reprovado, torna-se manifesto pela luz, porque Deus é luz e nele não há treva alguma. E tudo que se manifesta deste modo torna-se luz,
Por isso, a Escritura diz: desperta, tu que dormes, levanta-te dentre os mortos e Cristo te iluminará. Foi esta palavra que me veio ao coração, que o Espírito Santo colocou dentro de mim para nós orarmos. Porque o dia de hoje é um dia de apelo do Espírito Santo. Com certeza você veio para cá porque foi impelido por Deus. E até quem trouxe você, até por curiosidade, você veio impelido pelo Espírito Santo. E por isso convido você agora a levantar, a ficar em pé. Vamos ficar em pé. Vamos todos ficar em pé. E você vai fazer a sua oração espontânea. Somos tantos aqui, milhares, graças a Deus. Vamos ser carismáticos. Vamos pedir o Espírito Santo. Vamos pedir os dons do Espírito Santo. Que o Senhor venha nos despertar de verdade. Porque será que a nossa vida, ela não está confundindo com as trevas, com a sombra da morte, com a escuridão, com os vícios? Será que nós não tivemos algo que aconteceu, que nos decepcionou, que nos fez dar ré no nosso caminho com Deus, na nossa conversão? E hoje o Senhor está dizendo: desperta, desperta, Luzia, acorda, acorda, Brasil, desperta, Brasil, porque dormes, porque andas tão indolente, porque andas tão preguiçoso, porque tão acomodado. Acorda, desperta, venha para a luz, levanta e seja iluminado pela luz de Cristo. Obrigada, Senhor. Oremos, irmãos, com fé sobre esta palavra. O Espírito Santo deve ter tocado em você como a mim. Uma palavra, uma frase, algo que desde manhãzinha até o rosário, desde o rosário, cada palavra, cada canto foi falando ao seu coração e falará ainda mais no nosso coração. Senhor Jesus, vinde com a força do teu Santo Espírito. Vinde reinar, Senhor Jesus. Vinde reinar. Peça que nosso Senhor reine no seu coração, na sua vida. Este é o primeiro Desperta Brasil. E nós estamos tendo a graça, até a honra que Deus nos deu de participar. Então, clamemos a força do Espírito Santo para que Cristo reine em nós. Reine, Senhor Jesus. Venha na nossa família, na nossa casa, nos nossos parentes, nos nossos negócios, nos nossos trabalhos. Jesus, toca no nosso coração. Põe a mão no seu coração e diga: Jesus, toca aqui no meu coração. Jesus, toca aqui no meu coração. Eu preciso de vida nova. Eu preciso de uma renovação. Eu preciso de uma renovação. Eu preciso acordar para a vida. Eu preciso acordar para a vida no Espírito Santo. Para a vida no Espírito Para os dons do Espírito Santo. Para os dons do Espírito Santo. Eis-me aqui, Senhor Jesus. Eis-me aqui, Senhor Jesus. Eis-me aqui, Senhor Jesus. Eis-me aqui, Senhor. Liberta-me, cura-me, sara-me, Senhor. Dai-me a alegria da salvação. Dai-me, Senhor, a alegria da salvação. E oremos no Espírito Santo, assim, em harmonia, para que o Senhor mesmo vá realizando em nós
tudo aquilo que o Espírito Santo for sondando com o Pai do Céu, levando a nossa oração, as nossas necessidades que sobem assim como um incenso aos céus, e o Senhor que não aguenta, pela sua compaixão, pela sua misericórdia, Ele atende todos os anseios da nossa alma. Vinde, Senhor Jesus. Oremos, irmãos, no Espírito Santo. Senhor Jesus, nós nos colocamos em pé, porque queremos ser sentinelas. Queremos ser cheios do Espírito Santo. Dai-nos o Espírito Santo, Jesus. Peça o Espírito Santo com fé. Esse Espírito que renova, que conduz os filhos de Deus com os dons da justiça, da paz, do amor, que nos arranca daqueles comportamentos das trevas, da escuridão, do falso testemunho. Todos orando, que todo esse estádio vá se enchendo da força, da graça, da oração no Espírito. Oremos. Vai abrindo os seus braços, erga os seus braços ao céu, como um filho, como uma filha, que pede ao Pai o Espírito de Deus. Vai orando. Sim, porque nós somos luz no Senhor. O Senhor ressuscitado infunde em nossos corações o Espírito de luz, para nos libertar das trevas do mal, para nos libertar das trevas do pecado. Nesta oração do Espírito, meu irmão, nesta oração do Espírito, minha irmã, aproveite a oportunidade que o Senhor lhe dá para renunciar, para rejeitar as obras das trevas. Aqueles que aqui se encontram escravos do mal, escravos do pecado, são libertados no nome de Jesus. Amém. São libertados pelo sangue de Jesus, que foi derramado na cruz. Solte a sua voz. Deixe brotar um cântico novo. Deixe brotar um cântico de quem está sendo iluminado por Cristo ressuscitado, pela luz do Senhor. Deixe brotar esse cântico de filho, de filha, que vive na liberdade dos filhos e filhas de Deus. Obrigada, Senhor. Aproveite a graça que o Senhor nos concede, porque nós estamos aqui reunidos no nome de Jesus. Ele está no meio de nós, operando as maravilhas de Deus, operando as graças, as curas, as libertações, no nome do Senhor. Solte a sua voz, continue, persevere na oração. Nós somos combatentes da oração. O Senhor está nos libertando da preguiça espiritual, para que de fato sejamos combatentes na oração, no nosso dia a dia, sejamos ardorosos na busca de Cristo, na busca do amor de Deus. Amém, Senhor. Na busca do testemunho da fé, porque nós somos luz no Senhor. Desperta, Brasil, desperta, tu que dormes, e Cristo te iluminará. Obrigado, Senhor. Obrigada, muito Senhor. Obrigado, obrigada, Senhor. Senhor. E a imagem que me vem é de Nossa Senhora com um lenço na cabeça, assim vestida como uma dona de casa. E Nossa Senhora, ela entra nas nossas residências, e é ela mesmo que vai varrendo toda a sujeira. É uma imagem muito linda. Ela entra na sua casa, ela está agora lá na sua casa, ela está aí na sua casa, e ela vai limpando, ela vai varrendo, mas ela não faz somente isso. Ela vai lavando, ela vai jogando água,
e aquelas sujeiras pequenas, muito pequenas, que são invisíveis, que nós não enxergávamos. A Virgem Maria, a nossa mãe, está agora fazendo isso, isso mesmo. Ela está limpando. E a força e a graça do Espírito Santo que desceu sobre ela vai trazendo roupagem nova para cada um de nós. E vai trazendo a luz de Cristo sobre todos os ambientes da nossa casa. Bendito seja o Senhor. Diga comigo: Deus. Reina Jesus. Reina Jesus. Reina no meu coração. Reina no nosso coração. Reina nas nossas casas. Reina nas nossas casas. Reina, Senhor Jesus. Reina, Senhor Jesus. Senhor, eu sei que é teu este lugar. Vamos cantar. Com a sua voz, Padre. Com a sua voz. Eu sei que é teu este lugar. Todos querem te adorar. Toma a tua direção. Levanta os braços, Senhor, vem. Senhor, vem, ó Santo Espírito, os espaços preencher, reverência à tua voz vamos fazer. Do começo, Senhor, eu sei. Pode reinar, Senhor, eu sei que é teu este lugar. Todos querem te adorar. Toma tua direção, Senhor, vem. Vem, ó Santo Espírito, os espaços preencher, reverência à tua voz vamos fazer.
Senhor desse lugar. Com a mão no seu coração, onde Jesus precisa reinar, meu irmão, onde Jesus precisa reinar, minha irmã, a partir do seu coração, a partir da sua vontade, a partir dos seus afetos, dos seus sentimentos, com a mão no seu coração, ore agora, peça a Jesus que reine, onde você ainda experimenta a escravidão do mal, a escravidão do pecado. Se é na sua mente, coloque a mão na sua testa, na sua cabeça. Fique livre, meu irmão, fique livre, minha irmã, para pedir agora a Jesus a manifestação do seu reinado, a manifestação do seu senhorio nos seus pensamentos. Porque por vezes nós julgamos com muita facilidade as pessoas, condenamos com muita facilidade as pessoas. Coloque a mão no seu coração e reze pelos seus sentimentos, pela sua afetividade. Quanto à mágoa, quanto o ressentimento empedrado em nossos corações, peça a Jesus a graça de perdoar, a graça de liberar o perdão do seu coração. Um coração dócil, um coração repleto do amor que é derramado pelo Espírito Santo. Peça ao Senhor, e pedindo por si, peça também por sua casa, peça também por sua família, o reinado de Jesus no seu lar. Como a Luzia Santiago nos trouxe, a Virgem Maria, Nossa Senhora, está fazendo uma faxina em nossas casas, em nossos lares, ela fazendo acontecer o reinado de Jesus, para que os relacionamentos entre nós, entre os nossos entes queridos, sejam lugar da manifestação do reino de Jesus. Peça essa graça agora na sua casa, na sua família. Muito obrigado, Jesus. Levante os seus braços, louve, louve o Senhor. Louve o Senhor. Podes reinar, Senhor Jesus. Ó, sim, o teu poder teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Reina, Senhor, neste lugar. E vamos aplaudir o Senhor Jesus. Amém. Como um sinal de adoração, como um sinal de agradecimento e louvor. Amém. A Deus.